rede lá da Débora, mas nós vamos seguindo, porque o programa de hoje é um programa justamente de interativo, a gente ir dialogando com a sociedade brasileira, né, com a militância, os ativistas, os militantes, sobre esse dia especial nosso, que é o dia do lançamento do Plano Emergencial da Reforma Agrária, né? Então, justamente, nós estamos fazendo esse lançamento nesse dia, em função também de todo esse contexto político nacional que nós estamos vivendo, de crise política, de crise sanitária, né, de crise econômica, né, de crise de desemprego e dessa instabilidade política geral que nós estamos vivendo. E nesse contexto daí dessa crise, o lançamento do nosso Plano Emergencial de Reforma Agrária contribui justamente isso. Nós queremos dialogar com a sociedade brasileira, com os trabalhadores, com a população, de como essa conexão que a reforma agrária pode ajudar a superar essa crise que a gente está vivendo. Então, é nesse sentido que nós estamos, digamos, nesse dia de hoje, organizando para lançar esse nosso plano de emergência da reforma agrária. E como eu já estava comentando, nós vamos ter o dia inteiro de debate, né? São mais de 10 lives que ao mesmo tempo estão se organizando no Brasil inteiro, nos estados, para lançamento do programa, e também estamos em conexão com todas as redes populares alternativas, né, para pautar esse dia como parte de um dia de propaganda, agitação, divulgação, e também apresentar saídas concretas, como que a reforma agrária pode ajudar a superar essa crise econômica, social e política que nós estamos vivendo aí. E no nosso programa de hoje, né, nos eixos centrais do nosso programa, nós basicamente vamos abordar três grandes ideias, né? Que são essas três grandes ideias? São os pilares que o debate que o nosso movimento tem feito, tem acumulando em torno da reforma agrária popular. Então, como que a reforma agrária popular pode ser uma ferramenta para superar essa crise alimentária que a gente está vivendo? Como a reforma agrária pode superar um pouco esse modelo do agronegócio, né? E contribuindo para a geração de milhões de empregos no campo, na agricultura, e mudando o modelo de produção no Brasil, que o foco seria, num grande programa de reforma agrária, produzir alimento para saciar e abastecer a sociedade brasileira, a população. Então, produzir comida para o abastecimento do mercado interno, garantir para que os 200 milhões de brasileiros tenham condição de comer, de se alimentar, né, comer bem, comida saudável, sem veneno, sem agrotóxico, para superar essa crise que estamos colocando aí. Então, o nosso programa de reforma agrária, ele passa a ser uma alternativa, né, para superar essa crise que a gente está vivendo. E cabe à agricultura um tema central, que é produzir comida. Então, a temática do nosso programa pega esses três eixos. Então, primeiro grande tópico, nós vamos olhar, refletir sobre por que que a terra está tão concentrada no Brasil, porque há uma concentração enorme da terra do Brasil, e nesse aspecto, como que a reforma agrária pode ajudar a democratizar a propriedade da terra, então a concentração da terra na mão dos latifúndios, dos fazendeiros, das grandes empresas transnacionais, e por outro lado, a reforma agrária na mão dos trabalhadores. Então esse é um tema central do debate de hoje, né, como parte desse processo todo, dessa nossa discussão. Um segundo grande tema que vamos aproveitar para abordar, dialogar, refletir, é sobre o meio ambiente. Então, nosso Brasil tem uma riqueza enorme de muita terra, muita água, né, muita comida, muita biodiversidade. Então, como nós vamos cuidar desse conjunto de elementos comunitários que pertence ao povo brasileiro, que pertence ao nosso país, essa riqueza, né, desse nosso planeta, né, e desse nosso continente, que nós fomos agraciados por essa abundância de condições materiais que pode ser utilizado em benefício do conjunto
do nosso país. Então, por isso, a gente precisa cuidar muito disso. Então, o cuidado com o meio ambiente, com a água, com a terra, com a semente, com a floresta, né? E zelar para que isso, as futuras gerações também acessem isso. Então, cabe as tarefas desse período histórico para os camponeses, para a sociedade em geral, crescer um movimento de luta, de mobilização para preservar a mata, a natureza, a terra, a biodiversidade, a semente. Então, um tema central também nesse contexto do programa, né? Então, como isso está conectado com a nossa realidade atual, sem o uso dos agrotóxicos, do veneno que contamina. E um terceiro grande eixo, um grande pilar, também ele está conectado com a dimensão internacional, né? E o que, que é a dimensão internacional? Toda essa rebelião, né, dos pobres do mundo, né, iniciado nos Estados Unidos pela extrema violência, né, contra os negros, e como essa violência estrutural contra os negros, ela repercutiu e, de certa forma, chegou no Brasil e está servindo, digamos, para aquecer, estimular essa grande luta popular brasileira, para nós atuar no cenário político e, ao mesmo tempo, superar essas mazelas históricas, esses níveis de desigualdades, para a gente ir construindo um processo mais democrático, mais participativo e que respire a cultura, o jeito do nosso povo brasileiro. Então, um pouco esse, digamos, seria os eixos centrais do nosso diálogo no dia de hoje. E essa atividade está sendo acompanhada, compartilhada com todos os militantes lá nos assentamentos, nos acampamentos, nas cooperativas, nas escolas, né, com o conjunto de amigos e apoiadores que nós temos aqui no Brasil, né, os movimentos sociais, a luta sindical, a luta partidária. Enfim, esse é um pouco, digamos, esse dia de hoje, e convidamos todos vocês a participarem, né, acompanharem, né, repicarem, distribuírem o vídeo, né, comentarem, reagirem, né? Então, faça seu comentário durante o programa e se soma nessa grande luta nossa para cuidar da vida do povo brasileiro, para que ninguém adoeça e ninguém morra, para que a gente potencialize ações de solidariedade e também estimulamos a luta para a gente encontrar uma saída para o Brasil sem o Bolsonaro. Então, está nesse contexto geral da luta política, essa atividade do dia de hoje. E nós podemos seguir, Wesley? Vamos ver se nós já podemos ir no primeiro bloco de questões aí sobre a temática, comentar sobre as questões que eles colocaram. Pode ser? Já conseguiram reconectar-se? Estamos com um problema aqui de... Sou criadora e editora da Mídia Ninja. Caiu a fazer uma pergunta. A conexão lá com a Débora. Da concentração. Não estou ouvindo nada aqui. As perguntas estão sendo feitas e não. E aqui, mãe. Sim, estou prometendo, sei qual é. É o primeiro bloco de perguntas. Fala que não estou tendo retorno lá. Oi, acabaram as perguntas. Então, vamos comentando as três questões das
perguntas colocadas aí. A primeira do Dreide Aguiar, que ele faz uma pergunta: o que dessa concentração da terra no Brasil, né? E qual é o seu vínculo com as cidades? Então, veja bem, nós temos um problema agrário estrutural, que é produto da concentração da terra no Brasil. Então, quando chegaram os europeus aqui, eles trouxeram junto um modelo de como organizar a agricultura brasileira. E, na essência, foi um modelo que destruiu o modo de produção existente aqui dos povos nativos e encunhou nesse território o modelo do capitalismo. E para que ele pudesse ser implementado, ele precisou destruir o modelo de produção de autoconsumo das comunidades, dos índios e dos nativos que viriam aqui, e incorporou a dinâmica da terra num projeto capitalista de agricultura. Então, com isso nasce o quê? Com isso nasce a grande propriedade da terra. Os europeus vêm e instalam aqui a grande propriedade da terra. Eles, durante 400 anos, eles implantam a escravidão. Então, imagine o que significa 400 anos de escravidão. Significa 13 gerações produzindo de forma escrava os interesses do capital transnacional. Eles construíram um modelo baseado na monocultura de produzir só alguns tipos de produtos e destruir a biodiversidade e a diversidade alimentar existente. E tudo que se produzia aqui dentro ia para o mercado internacional. Né? Então, produzir para atender os interesses do mercado internacional. E, na essência, nesses 500 anos de vida política, o Estado sempre foi o Estado das elites, dos proprietários da terra, né? Que, de certa forma, eles implementaram o seu projeto durante esses 500 anos. Então, o modelo que a gente vive hoje, a situação que a gente vive hoje na agricultura brasileira, reflete um pouco essa situação histórica, que nós, há 500 anos, estamos, digamos, modernizando o modelo do agronegócio, da grande propriedade da terra, né, e dos interesses das grandes empresas transnacionais. Então, isso resultou o quê? Um processo crescente na concentração da propriedade da terra. Nós estamos num processo crescente da concentração da propriedade da terra. E na medida que o processo cresce na propriedade da terra, o que acontece? Ele expulsa pela violência, de forma massiva, os milhões e milhões de camponeses que vivem na agricultura brasileira. E essa é a conexão hoje que nós estamos vivendo no mundo urbano. Então, a maioria da população urbana, que vive nas periferias dos grandes centros urbanos, eles são agricultores que trabalharam na terra, que foram expulsos de forma violenta por esse modelo do agronegócio, né, que concentra a propriedade aí. Então, nesse aspecto, que é muito positivo, então, o que nós estamos propondo como uma forma de superar isso? Nós precisamos desapropriar a propriedade da terra, democratizar a propriedade da terra, para que ela possa chegar, estar na mão dos agricultores para produzir comida, né, produzir alimento e gerar milhões e milhões de emprego para os trabalhadores que precisam trabalhar. E para isso é fácil fazer, muito fácil fazer. Nós temos hoje, só para vocês terem uma ideia, né, de que 800 empresas, grandes empresas, têm sob seu controle 6 milhões de hectares de terra. E deve para o Estado brasileiro 200 bilhões de reais. Bastaria o Estado brasileiro recolher essas propriedades dos devedores e repassar isso ao conjunto das famílias acampadas, assentadas, as famílias que moram nas periferias urbanas, das grandes cidades, que a gente conseguiria massificar um programa de reforma agrária, gerando emprego, né, e priorizando o assentamento das grandes cidades, das regiões metropolitanas, nas cidades polo. Para quê? Para que a gente tenha condição de ter o alimento próximo à cidade. Então, nós podemos construir nas grandes periferias urbanas grandes cinturões urbanos verdes, de produção de comida, para gerar emprego em massa e para atender as famílias que precisam do alimento, da moradia, da escola, do trabalho. Isso ajuda muito a aquecer a economia dos pequenos municípios, dos bairros, e também gera emprego e garante a comida para o nosso povo se alimentar aí. A Débora chegou? Oi, Débora, tudo bem?
Oi, Bajo, de volta, viu? Aqui uns problemas, e aí nós estamos também nos afinando, né, aí com todas essas ferramentas, a necessidade da gente estar mais inserido no mundo virtual. Então, de volta aqui, feliz por estar de volta aqui ao programa de lançamento do programa emergencial da Reforma Agrária Popular. E lembrando, né, reforçando aí de que o objetivo desse plano, o objetivo do MST propor esse plano emergencial da Reforma Agrária Popular para o conjunto da sociedade brasileira é para que a gente possa, né, ter a possibilidade de avançar na geração de empregos, avançar no processo da produção de alimentos saudáveis, né, para poder alimentar o conjunto da população brasileira, seja de quem está no campo, seja de quem está na cidade, garantindo renda e condições dignas para todo o nosso povo, né? Então, acho que reforçando isso aí, né? E dizendo mais uma vez que eu sou Débora Nunes, sou da Coordenação Nacional do MST e falo aqui das terras de Alagoas, da terra de Dandara, de Zumbi, né? E hoje aqui do nosso cantinho, do nosso assentamento, apresentando, partilhando aí com o companheiro Bajo, também da Coordenação Nacional do MST, o nosso plano de emergência para a reforma agrária popular, tá bem? E agora, né, nós vamos aí, né, dando sequência, continuando aí o nosso debate, né, e o lançamento aqui do nosso plano, nós vamos agora tratar um pouquinho, né, do tema que é essencial dentro do nosso plano, né, emergencial para a reforma agrária popular, mas também para o conjunto da humanidade, né, como condição para a existência, para a sobrevivência de todo o povo, que é o tema do meio ambiente. Então, aqui nesse bloco, nós vamos dialogar um pouquinho sobre o tema aí relacionado ao tema do meio ambiente. E aí nós vamos ter aqui, né, um ambiente que nos manter vivo, que nos faz respirar, que nos faz alimentar, né, de forma saudável, enfim. Então, agora nós vamos ter nesse bloco aí, para poder dialogar um pouquinho, né, dois convidados, né, um convidado, o Flávio Renegado, né, e também a Rosana Maris, que é a atriz. Então, vão participar aqui nesse bloco, trazendo aí as inquietações, trazendo perguntas, para que a gente possa dialogar, que também deve ser questões que, de certa forma, envolvem, né, e são questões que outras pessoas também têm interesse, têm curiosidade, e com certeza vão gostar de participar aqui desse momento conosco. Então, vamos lá com o companheiro Flávio Renegado e também com a Rosana Maris. Salve, salve, Flávio Renegado na área. A pergunta que eu gostaria de fazer é a seguinte: como eu, uma pessoa que vive na cidade, posso de alguma forma contribuir para a luta da reforma agrária popular? Eu gostaria de perguntar também qual é o papel da reforma agrária na preservação do Cerrado, da Caatinga e das matas. Valeu! O Brasil bate recorde no uso de agrotóxico no campo. Qual é a posição do MST com relação a isso? Pergunta dos nossos convidados, agradecer pelas perguntas, são perguntas bastante instigativas, né, e com certeza também de muito interesse de todas e todos que estão aqui nos acompanhando através das redes do MST. Então, dizer de como é que, então, assim, qualquer pessoa, e acho que isso que é o grande desafio do plano, não só da reforma agrária popular, mas do plano emergencial, né, é uma proposta que contribua para resolver problemas de quem está no campo e de quem está na cidade. E é fundamental que o conjunto da sociedade, mesmo as pessoas que não vão para o acampamento, que não vão para o assentamento, mas que têm uma relação com a vida e com o que acontece no campo, seja nas suas consequências desastrosas, causadas e provocadas pelo modelo do agronegócio, né, quando expulsa as pessoas do campo, quando envenena a terra, a água, quando destrói o meio ambiente. Então, todo mundo, ainda que esteja na cidade, né, precisa, tem condições de contribuir, de se somar à luta pela reforma agrária. Eu tenho dito que a luta pela reforma agrária, ela acontece no campo, materialmente, do ponto de vista da ocupação da terra, da
produção, mas ela também tem uma participação fundamental da sociedade na sua conquista. Então, quem está na cidade pode sim contribuir com a reforma agrária, seja fazendo esse debate, provocando essas reflexões da importância de como é que a reforma agrária popular pode contribuir para resolver problemas de quem vive na cidade, né, do inchaço das cidades, da falta de moradia na cidade, do tema da saúde pública, né, em relação ao consumo, né, de agrotóxico no Brasil. Então, pode sim contribuir, né? Além de consumir os produtos saudáveis que são produzidos nos assentamentos e nos acampamentos da reforma agrária. E aí, dialogando com esse tema central do nosso bloco aqui, que é o tema do meio ambiente, né? A reforma agrária, ela cumpre um papel central na preservação do meio ambiente e aí dos biomas, né? Como tratado o Cerrado, a Caatinga e as matas. Porque o nosso projeto de agricultura, ele exige outra forma, uma forma diferente do que o agronegócio faz com os bens da natureza. Nós, o nosso programa e a nossa proposta de agricultura exige que nós tenhamos as matas preservadas, que nós tenhamos as águas preservadas, que o meio ambiente seja defendido, uma proposta de convivência mesmo harmoniosa, né? Onde nós podemos, na preservação da biodiversidade, nós podemos tirar o fruto, né, o alimento necessário, mas que a gente possa, a partir disso, sobretudo, preservá-lo. E fazer isso é o que a nossa proposição e a nossa construção prática nesses 36 anos de movimento, né? É desenvolver a agricultura, é trabalhar a terra, produzir o alimento saudável, mas preservando os bens comuns da natureza. Porque para nós é uma condição, não é possível nós permanecermos no campo, não é possível vivermos no campo, né, em condições dignas, se nós não tivermos efetivamente o meio ambiente preservado. Então, é uma tarefa natural dos camponeses e camponesas a preservação do meio ambiente. E aí, né, nos seus diversos biomas, seja na Caatinga, na região do Cerrado ou nas matas, usando sim, né, através do próprio extrativismo, mas preservando esse meio ambiente como uma forma da gente poder avançar no processo de organização da produção e fortalecendo e desenvolvendo, inclusive, o que tem sido nosso modo de produção, que nós temos defendido como um projeto também, né, um modo de vida na agricultura, que é a construção da agroecologia. Não é possível produzir alimento saudável, não é possível preservar o meio ambiente se a gente não enfrenta diretamente, né, a destruição que o agronegócio tem feito com todos esses biomas, né, com todos os bens comuns da natureza. Inclusive, né, essa é uma prática, um exercício que nós fazemos, não só o MST nesses 36 anos, mas os camponeses e camponesas, né, os povos indígenas, os quilombolas, isso nós temos como uma tarefa primeira, né, é tirar da terra, né, o fruto, é tirar da terra o alimento saudável, mas que para isso a contrapartida é a preservação. Só que nesses tempos, né, de avanço do agronegócio, nós temos, além de preservar, nós temos precisado enfrentá-lo, né, para que, então, podendo derrotá-lo, nós possamos seguir recuperando tudo aquilo que o agronegócio, o capital tem feito no campo. Fruto dessa construção, o MST, no ano passado, né, lançou o Plano Nacional de Plantio de Árvores e Produção de Alimentos Saudáveis, né, onde aí, numa grande força-tarefa, um grande mutirão, né, de construção, nosso movimento está, né, com a tarefa de plantar 100 milhões de árvores num período de 10 anos. Né, isso nos nossos acampamentos, nos nossos assentamentos, produzir, também de contribuir para o reflorestamento nas cidades, nas áreas que estão fora, porque nós entendemos que o meio ambiente é o que garante a qualidade de vida das pessoas, né, é o que enfrenta as contradições geradas pelo capital e que, então, a gente possa viver com mais qualidade de vida. Então, são ações concretas, né, desenvolvendo a agrofloresta. Então, como é que a gente concilia a produção de alimento saudável, mas também com a preservação do meio ambiente, que é uma necessidade primeira para que a gente permaneça no campo e siga cumprindo a nossa tarefa, nosso papel essencial de produzir alimento saudável para alimentar todo o povo, né? E um outro tema que também está relacionado, né, é o tema aí trazido pela Rosana, que é o tema em relação ao debate dos agrotóxicos, né? Nós sabemos, o Brasil lidera aí, né, no intensivo
de agrotóxico, e ela pergunta sobre qual é a posição do MST, né? A posição do MST é contrária, nós somos contra. Inclusive, temos combatido, né, o uso de agrotóxicos e denunciado também o que é que as grandes empresas transnacionais, o que é que o capital tem feito no campo, né, com o uso intensivo de agrotóxico, destruindo, né, contaminando a terra, contaminando o lençol freático, destruindo a possibilidade, né, de que a biodiversidade seja preservada, né, e fortalecida. Então, somos contrários. Além, né, da gente, e aí talvez seja uma questão, o tema dos agrotóxicos é um tema, assim, talvez seja muito mais fácil do conjunto da sociedade compreender quão forte é a relação, né, de nós que estamos no campo, que construímos a reforma agrária popular, com quem está na cidade. Porque as consequências desse uso intensivo, né, de agrotóxicos no campo brasileiro chega diretamente quem está na cidade, né? Chega através da contaminação dos lençóis freáticos, né? Então, as nascentes, elas estão no campo, né? Mas as pessoas, muitas vezes, estão consumindo a água na cidade que está contaminada. O alimento também, né? A comida envenenada, né? E que tem gerado aí doenças, que tem envenenado, que tem matado o nosso povo. Então, é fundamental que a sociedade compreenda, né? Que assim, olha, não só nós precisamos enfrentar e denunciar o uso, a contaminação, né, do campo, dos bens comuns da natureza, da terra, da água, com agrotóxicos, mas também a contaminação das pessoas. As pessoas estão, inclusive, financiado, né, pelo Estado brasileiro, porque o Estado brasileiro também isenta as empresas do pagamento. Nós não somos isentados. Na hora que compramos o quilo de sal, a caixa de fósforo, pagamos impostos. Mas as empresas do capital, né, sobretudo as que produzem veneno, né, para adoecer o nosso povo e destruir a nossa biodiversidade, elas são isentadas, elas são financiadas pelo Estado brasileiro. E, em contrapartida, né, o Estado brasileiro, sobretudo aí através, né, do governo Bolsonaro, ele negligencia, inclusive, né, a saúde, né, cortando recursos da saúde e não viabilizando efetivamente as condições para o nosso povo. Então, são dois temas essenciais, né, e que têm tudo a ver com o conjunto da sociedade brasileira, seja de quem está no campo, seja de quem está na cidade. Quem está na cidade precisa que tipo de consome, que esse não só entrar no debate, mas assuma, e também a denúncia do agronegócio, porque o conjunto da sociedade é afetado. Já passou do tempo, né, de quem está na cidade achar que problema de reforma agrária, que problema da terra é algo exclusivo de quem está no campo, né? A sociedade brasileira, ela vive, sente, né, as consequências daquilo que aconteceu no campo. A expulsão de famílias do campo, o êxodo rural atinge, né, a quem está nas cidades, com inchaço, com a falta de moradia, enfim. Então, é essencial não só o debate que a gente possa se somar, né, e a gente está vendo aí várias pessoas, né, milhares de pessoas acompanhando, né, através das redes sociais do MST. Isso já demonstra que há um interesse da sociedade de debater, de refletir, né, além das diversas demonstrações, as próprias perguntas aqui dos nossos convidados já vai refletindo isso. As pessoas têm interesse e querem saber como é que se somam, como é que constroem e como é que participam dessa luta, né, na construção da reforma agrária popular, né, mas sobretudo agora, né, em tempos de pandemia, que exige medidas emergenciais, saídas imediatas para o conjunto do nosso povo. Então, as pessoas querem se somar. Isso é muito importante, muito importante. O MST sente-se não só abraçado, mas acompanhado, né, passo a passo por todo mundo que quer, de fato, destruir, né, esse governo fascista e quer construir, retomar a democracia do nosso país e construir efetivamente as condições dignas para o povo brasileiro, seja no campo ou seja na cidade. E aí agora... Muito bem, então. Muito bem, Débora. Acho que muito importante esse componente, digamos, do cuidado, né, do meio ambiente como parte central do nosso projeto. Então, agora nós vamos para um terceiro bloco, né? Terceiro bloco. Isso aí, Bajo.
Isso aí, nós vamos agora para o terceiro bloco, né, que traz aí como temas de discussão, de reflexão, temas também que são essenciais e estão nos debates, né, conjunturais da sociedade, apesar de serem aspectos estruturais, né, da nossa vida, que é o tema da cultura e racismo, né, e não só pelo que tem acontecido, não só pelo papel, né, que a cultura deve cumprir, mas o tema, assim, do que nós temos visto, não só no Brasil, mas no mundo, em termos do racismo, né, enfim. Então, agora nós vamos para esse bloco e nós vamos ter nele aí três convidados aí, amigos do MST, que vão estar trazendo perguntas, né, para que a gente possa dialogar. E aí nós vamos ter nesse bloco, né, como convidada, Ana Mulaerte, né, que é cineasta, então vai estar trazendo aí sua pergunta. Vamos ter também o Léo Suricati, né, que é humorista e influenciador digital. E vamos também ter Dira Paz, que é artista, né, aí trazendo perguntas para que o MST possa, na sua, né, nesse diálogo, e poder fortalecendo as bases, as construções para o processo do debate da cultura e do racismo. Vamos lá com eles. Eu sou a Ana Mulaerte, me pediram para fazer uma pergunta, e a pergunta é a seguinte. A gente sabe que desde a abolição, 140 anos atrás, os negros que foram libertos não tiveram um apoio no sentido de ter terra e poder construir uma vida digna. Esse problema foi se acumulando nos últimos 140 anos e nós chegamos onde estamos hoje. Como você acha que o assassinato do George Floyd e os consequentes protestos globais contra o racismo podem ajudar a nação brasileira a compreender a necessidade da reforma agrária? Eu tenho uma provocação de como é que a cultura e a comunicação, elas entram no debate da reforma agrária para talvez traduzir isso para as outras pessoas, porque algumas pessoas no Brasil ainda não sabem nem direito a luta do MST. E aí como é que o movimento vê isso, de como é que usar a cultura e a comunicação no sentido de trazer uma espécie mais de clareza no debate para as pessoas entenderem mais. Oi, pessoal. Primeiro, eu quero parabenizar a todos do MST pelo lançamento desse plano emergencial da reforma agrária popular. E a minha pergunta é: como é que vocês utilizam a arte e o quanto a arte é importante como fonte de luta e resistência num país tão antidemocrático como o nosso? Um beijo para todos. Então, muito bem, são três questões agora, e um pouco eu e a Débora. Débora, vamos combinar um pouco para a gente ir comentando e dialogando essas três questões, né? Eu vou fazer um primeiro comentário e depois também vamos junto, digamos, complementando as informações, enfim, os olhares aí. Então, são três questões muito importantes e, como estava comentando, a primeira, né, da reação da população e dos trabalhadores e dos pobres dos Estados Unidos. Então, o que é visível, né? Em todos os continentes, em todas as partes do mundo, onde o capitalismo se organizou, se estruturou, ele gera desigualdades estruturais. Né? Digamos, o capitalismo, ele produz desigualdade, fome, miséria, e concentra toda a riqueza, né, todo o patrimônio, todo o dinheiro na mão de alguns. E o acontecimento lá nos Estados Unidos revela como, além de concentrar renda, riqueza, o capitalismo é, na essência, um sistema violento de assassinar, de punir, de prender, de matar os que lutam e os que se organizam. Então, faz parte da natureza do sistema. E o que está acontecendo nos Estados Unidos, de certa forma, aqui também nós estamos com a mesma problemática. Então, nós somos um país altamente desigual, altamente, então as desigualdades são enormes e grandes, e também os pobres, os negros, também são altamente explorados.
Então, essa reação que está chegando aqui, de certa forma, digamos, é uma reação da população que quer viver, sobreviver e reagir a essa onda de violência, de perseguição e de fome que nós estamos passando aqui. E não temos dúvida nenhuma, né, que esse caldo de resistência, de luta pela soberania, de luta para preservar a vida, já chegou aqui e vai ser um caldo que vai crescer, que vai estimular para que a luta popular se enraize em todo o território nacional, em todos os rincões, em todos os espaços. Para quê? Para que se intensifique a luta e para a gente ter um pouco de paz, um pouco de tranquilidade. E para que a gente consiga sobreviver, é fundamental a saída do Bolsonaro. Então, a elite brasileira, o modo de governar do Bolsonaro, a sua estratégia, o seu método, de forma permanente, incitar a violência, o ódio, desagrega de forma geral toda a nossa sociedade brasileira. Então, o que a gente espera? Que nesses próximos meses, né, no mês de junho, julho, aí, nos próximos 90 dias, né, passando a pandemia, cresça a luta popular na rua para a gente, de fato, digamos, superar esse momento trágico da nossa história, né, que é esse governo que está aí, que é responsável pelos milhares de vidas humanas que já foram, que perdemos, e certamente outras vão morrer em função que a gente não tem nenhum tipo de aparo e de apoio do Estado brasileiro. Então veja bem a situação do Brasil hoje, como é triste, do ponto de vista. Nem os empresários, que exploram os trabalhadores, garantem hoje o emprego, o trabalho, a renda, a sobrevivência, e nem o Estado brasileiro, nem os nossos governantes, que teria a função de ser o guardião dos interesses e da vida do nosso povo brasileiro. Então, nós estamos sendo desprotegidos pelos proprietários das riquezas, dos empresários que nos exploram, e por um governo que, em vez de colocar o aparato do Estado, da saúde, educação, para cuidar do povo, está colocando o aparato do Estado para usar a violência, usar a maldade e gerar crise social estrutural. Então, a luta nesse momento é muito importante, eu acho que ela vai ajudar, já chegou, e além da retirada do Bolsonaro, a nossa tarefa nesse contexto também é reconstruir um projeto para o Brasil. Então, nesse projeto para o Brasil, a reforma agrária é um componente. Então, como a gente sai dessa crise, um grande programa de reforma agrária, geração de milhões e milhões de emprego para a população urbana, para que tenha condição de trabalhar, de comer, né, e que também se alimente. Né? Então, o alimento é uma questão central nesse próximo período aí, e que a gente reconstrua novamente, digamos, um Estado protetor das políticas públicas, que nos ajude a garantir saúde, educação para todo o seu povo, ou seja, os 200 milhões de brasileiros. E nesse momento, nós queremos medidas emergenciais, o que nós estamos fazendo aqui hoje. Qual é um pouco a ideia? Nós precisamos implementar um conjunto de medidas emergenciais. Nós estamos dialogando o que é, quer dizer, apropriar as terras, assentar os acampados, né, garantir a compra de comida que existe na agricultura familiar, na agricultura camponesa, nos espaços de economia solidária. E são medidas emergenciais para esse momento, mas logo em seguida nós vamos querer enfrentar, digamos, construir um novo modelo agrícola que, de certa forma, democratize o acesso à terra e produz massivamente alimento para todo o nosso povo brasileiro aí. Então, nesse contexto, de como a gente vai sair da crise, como que a dimensão da reforma agrária impacta na vida social, na vida econômica das famílias camponesas, qual é o seu vínculo com o mundo urbano, né? Como a gente se agrupa e forma se agrupa para enfrentar essa questão atual. Então, o que nós estamos vendo e identificando e, de certa forma, construindo? O que é positivo nesse processo todo, apesar de tudo que está aí? Que é um pouco a experiência da reforma agrária e da iniciativa popular. A ideia de que é fundamental que todas as pessoas participem no processo. Então, o componente participativo é fundamental. A gente vai erguer o Brasil dos trabalhadores
com os 150 milhões de trabalhadores. É esses que vão ajudar a erguer o Brasil. E na medida que as pessoas participam e atuam de forma ativa, as pessoas, de certa forma, começam a crescer, começam a desenvolver. Então, aqui, digamos, vem um conjunto das iniciativas que gerem o desenvolvimento humano. E o que é o geral desenvolvimento humano? As pessoas que vão participando, na medida que elas participam, elas crescem, se desenvolvem, criam um estímulo comunitário, então tu fortalece iniciativas cooperadas, associativas, comunitárias, na comunidade, no bairro e na sociedade, de forma cooperada, vai pensando alternativas econômicas, pequenas atividades que geram renda, emprego, então aqui estão nossas cooperativas, aqui estão nossas iniciativas comunitárias, aqui está a lavoura coletiva, aqui está o mutirão. Então, como a gente vai enraizando na sociedade um espírito associativo e comunitário para erguer o Brasil para os trabalhadores, o componente da educação é fundamental. Né? Então, como a educação ela faz parte desse processo, então, para ela fazer parte, a educação tem que estar lá na comunidade, lá na escola, lá no assentamento, lá no bairro, lá no acampamento. Então, a escola como um componente do desenvolvimento humano, do acesso ao conhecimento, da participação ativa, uma educação que ajuda a resolver o problema das pessoas, das famílias, do bairro. Ela está inserida, que seja aquele incentivo para as pessoas, né, estudar, refletir, participar e crescer. E também vai chegar na geração de uma nova cultura. A nova cultura, uma cultura da participação, da solidariedade, valorizar a nossa cultura histórica, né, herdada dos povos indígenas, da batalha dos negros, dos poceiros, dos camponeses, né, como a gente mantém viva a nossa memória cultural na música, na poesia, no alimento, no jeito de ser, essa grandiosidade, né, da nossa formação histórica, essa mescla enorme, valorizar toda essa nossa dimensão, como parte do ideário de um projeto que a gente precisa reconstruir e fazer. Então, todos esses componentes fazem parte da nossa existência, a dimensão da fé, da mística, né, do que cada um acredita como um valor de vida, do seu sonho, do seu projeto. Então, imagino eu que a dimensão da cultura, da comunicação, essa passa a ser central em qualquer projeto. E como ele ocupa esse espaço? Ele tem que entrar como parte do projeto e as pessoas têm que se inserir e ajudar a construir e valorizar isso que faz parte, digamos, da cultura internacional dos povos aí. Então, nós temos uma cultura, nós temos um projeto, nós temos uma diversidade e toda ela se soma de forma coletiva para a gente construir saídas nesse momento que a gente está vivendo aqui. Então, essa dimensão do racismo, da violência, ela sempre foi modus operandi da elite brasileira. Nós vamos derrotá-lo e construir uma sociedade igualitária, diversa, mais humana, mais solidária, com comida e trabalho para todo o povo brasileiro. Então, Débora, contigo também os comentários, tem várias questões que estão aparecendo aí, né, perguntas, que a gente poderia ir dialogando e comentando. E só aí, né, vocês que estão nos acompanhando pelo Instagram, né, nós vamos estar caindo um pouquinho, mas daqui a pouco reiniciamos a live por lá, mas os outros canais, todo mundo pode seguir aí acompanhando a MST. E é importante, né, Baja, essa dimensão, né, esse debate em torno da cultura, porque a cultura tem a capacidade de universalizar, né, e numa dimensão, numa perspectiva muito ampla, né, e não só do ponto de vista, e nessa relação com a arte, né, expressar aquilo que é a essência, né, do povo, né, e seja o povo que está no campo, produzindo alimentos saudáveis, se relacionando com a natureza, mas seja quem está nas periferias, quem está nas favelas, quem está na cidade, né, e nesse debate aí, acho que muito bem, mas a gente destacar também, né, a importância que muitos artistas, né, que muitas pessoas que têm aí a arte, né, como a linguagem, como a ferramenta também de disputa na sociedade, como tem contribuído nesse momento de pandemia, onde as pessoas precisam estar no isolamento social, mas que através das múltiplas ferramentas, né, e linguagens, sobretudo as linguagens artísticas, porque elas ajudam a universalizar a relação e a unidade entre as pessoas, como tem sido importante nesse momento, né, de poder fazer também a disputa e, sem dúvida, né, construindo aí a resistência, construindo,
né, uma perspectiva de que, passada a pandemia, né, de onde nosso povo possa estar em condições, né, de segurança, a gente possa retomar as ruas, né, e fazer o enfrentamento necessário, né, e, de fato, não só apresentar, mas construir o projeto que nós temos e queremos para a sociedade brasileira. E aí, Bágio, né, nessa interação aí, né, com quem está nos acompanhando pelas redes, nós temos aqui uma mensagem lá do Facebook, né, uma companheira que está nos acompanhando, a Cleusa Rosa, ela que diz assim, olha, cuidar e preservar os biomas deveria ser uma obrigação de todos. Parabéns ao MST. Implantar nos assentamentos a utilização, né, dos orgânicos, tudo, na verdade, ela está dizendo aí, né, como isso é importante, né, e saber que, mesmo sendo difícil, né, porque já há um processo de poluição do ar, dos rios, mas que, como essa ação é importante, que isso deve ser uma ação de todos e todas, né? E aí, Bádio, a gente tem agora aqui uma pergunta para você, né? A pergunta do Pedro Henrique, pelo YouTube, que ele faz a seguinte pergunta: que ações precisamos desenvolver com urgência para combater a pandemia? Então, se eu pudesse dialogar aí com o Pedro Henrique através do YouTube. Muito bem, Pedro Henrique, parabéns pela pergunta. Na verdade, nós podemos fazer muita coisa. Então, a primeira é que cada pessoa, cada militante se cuide, porque ele não pode delegar para outra pessoa cuidar, porque nesse período histórico o Estado, que teria essa função de dar essa cobertura, não nos dá. Os empresários também não vão nos dar, os ricos também não. Então, nós vamos precisar, digamos, de forma pessoal, individual, cada um se cuidar, em solidariedade com os demais. Então, nós temos que ter uma postura solidária, que é cuidar do vizinho, da família e da comunidade. De que forma? Do ponto de vista dele ter as orientações básicas, que essa pandemia é grave, a gente tem que se manter isolado, né, para não correr risco de ser contaminado, porque o risco da contaminação é o risco da morte real. Então, a gente não pode brincar. Então, nós, se a gente quiser viver, então a gente tem que se cuidar. Então, essa seria uma primeira orientação pessoal, e também ser generoso. Então, é cuidar dos vizinhos, da comunidade, e nesse processo todo aí. Uma segunda tarefa que nós podemos, cada um de forma local, operar, ajudar, é participar de alguma iniciativa de solidariedade. A sociedade inteira está se movimentando. E o que é impressionante? Que a solidariedade é dos mais pobres, dos mais fracos. Os ricos não são solidários, porque eles não têm nada o que repartir e dividir. Eles querem para eles. Então, cabe nós, digamos, a população mais pobre, mais humilde, quem tem sensibilidade social, repartir um pouco o que tem, né? Então, tu pode repartir um pouco o que tem de comida, o que tu tem um pouco de material de higiene, de limpeza, né? Tomar uma ação, quer doar alguma coisa, pode doar. Quer ajudar a plantar, pode ajudar a plantar. Quer ser solidário com quem está precisando. Então, tem N formas de se envolver e participar. E eu acho que nós precisamos, mais do que nunca, nesse momento, que talvez a grande lição desse período que a gente está vivendo, é recuperar em nós esse valor da solidariedade, da ajuda e do cuidado. Porque após, passando a crise, como a Débora falou, nós vamos ter muitas tarefas pela frente, né? A gente vai precisar estar com saúde plena para cumprir esse conjunto de tarefas que virão pela frente aí. É isso, Débora. Bágio, como diz aí a Juventude Sem Terra, viu? Nós estamos mandando muito bem, viu? No lançamento aí, né, do nosso plano emergencial, né, para a reforma agrária popular. E aí, aproveitando aí, né, o mandando muito bem da nossa juventude, eu queria aproveitar aqui para mandar um abraço aí para a juventude lá do assentamento Pirituba, que está plantando árvores no espaço agora, na regional, e também ouvindo a nossa live pela Rádio Camponês FM. Então, um abraço aí para a juventude, que também está, né, cumprindo o isolamento social, né, de forma responsável, mas cumprindo também a tarefa aí de plantar árvore, né, de produzir alimento saudável. Então, um abraço aí para a juventude lá do assentamento de Pirituba, mas também para toda a juventude do MST. E aí, né, nós
nesse clima aí de mandando muito bem, no sentido de partilhar com a sociedade, né? Partilhar o que nós temos de melhor. E dizer que as proposições que nós trazemos aqui, né, em torno do plano emergencial para a reforma agrária popular, é o que o MST tem de melhor para a sociedade. Nós queremos, de fato, enfrentar a pandemia, mas nós queremos também seguir enfrentando, né, toda a problemática, né, em que o nosso povo está imerso, né, as dificuldades, a desigualdade, buscando aí, né, construir, fortalecer um projeto de sociedade que possa, de fato, incluir as pessoas, que as pessoas possam ter direito ao trabalho, possam ter direito à renda, ao alimento saudável, à cultura, à educação, né? Então, é isso que nós estamos partilhando. E nesse sentido que nós não só apresentamos o nosso plano, né, mas também dialogamos no sentido de que esse plano é uma proposição do MST, mas ela não é só do MST e não pode ser uma tarefa apenas do MST. Fazer o debate, compreender, né, a natureza do plano, a natureza da reforma agrária popular e os caminhos e os passos necessários para que a gente possa ir construindo e conquistá-lo é uma tarefa de toda a sociedade. Então, nós estamos aqui, né, já indo meio que para o encerramento, né, do lançamento do nosso plano, que é isso, olha, nós estamos lançando, nós temos agora a tarefa de estudar, então nós vamos ter aí, olha, na página do MST, quem quiser, tiver interesse, né, de poder conhecer o plano emergencial, quais são os seus eixos, quais são as proposições, né, então na página do MST pode acessar, né, mas seguir também aí, e construindo, né, discutindo, o MST nós temos feito uma série de atividades, de formações, de diálogo com a sociedade, seja através das redes sociais, né, mas também, né, nessa perspectiva da gente poder ir construindo força, né, na resistência para que a gente possa passar da pandemia, né, com o nosso povo vivo, com o nosso povo bem, poder então avançar. E aí a gente já faz também aqui o convite para que já tem daqui a pouquinho, né, que a gente possa, porque o plano está sendo lançado agora, né, a nível nacional, mas segue os debates e as reflexões também no plano estadual. Então, vamos ter hoje, durante o dia, várias lives, né, de lançamento do plano nos estados, né, com parceiros, com amigos, também discutindo a partir da diversidade de realidades que nós temos no nosso país, como é que a gente pode fortalecer, né, a reforma agrária popular e também, né, na sua proposição emergencial dentro desse plano. Então, sigamos aí, né, através das redes do MST, porque vamos ter não só hoje um dia bastante movimentado, né, mas nós temos muitas tarefas aí dentro da conjuntura, mas que com certeza vai seguir por um longo período, né, que necessita de todas e todas nós envolvidos, construindo, resistindo e com certeza construindo aquilo que nós queremos para o nosso povo. Muito bem, Débora. Então, nós já estamos indo pelo momento mais final. E hoje foi só um momento, né? Hoje é só um momento. E toda a nossa militância, quem está nos acompanhando, sabe que esse é um processo de construção de longo prazo, né? E as medidas emergenciais são medidas rápidas que a gente quer que seja implementada e que a gente vai ter que fazer muita luta para conquistar, para ela amenizar a dor e o sofrimento nesse período. Então, ela tem esse sentido. E também ela faz parte, também, digamos, um conjunto de medidas emergenciais num programa mais estruturante de agricultura brasileira que a gente imagina construir, já está sendo construída, para a gente superar, digamos, os bloqueios históricos da concentração da terra e da propriedade. Então, temos muito o que fazer. Então, nessa fase final, o que nós precisaria, digamos, ter certeza, que a gente já sabe, né? O nosso Brasil tem N possibilidades de sair da crise. Nós temos uma condição material especial e também temos um povo muito trabalhador, muito batalhador, muito solidário. Então, nós temos como sair da crise, né? Não, não temos que ter dúvida disso aí. Nós não vamos sair se a gente ficar na dependência do Bolsonaro, das transnacionais e dos ricos. Se nós se organizar, nós vamos sair. Então, nesse sentido, é importantíssimo, acho, para toda a militância que está nos acompanhando, quem está participando, que a gente compreenda e entenda, assim, o sentido de que a gente precisa se cuidar. Então, vamos fortalecer essa ideia do cuidado para a gente viver
E por que a gente quer viver? Porque logo em frente nós teremos muitas tarefas pela frente. E tendo muitas tarefas pela frente, a gente tem que estar com uma saúde boa. Então vamos nos cuidar e cuidar de forma coletiva de nós, da família e da comunidade. Esse aspecto positivo. E para isso também se preparar, né, Débora, agora nesse período, como tu insistiu muito, nós no campo nós podemos se preparar para multiplicar o plantio de árvores, né, a juventude nossa está praticando hoje, olha que beleza, isso é muito bonito, e também nós multiplicar a produção de comida. Então vamos concentrar nesse próximo período, a gente produzir muita comida, muito alimento, para aumentar a nossa imunidade, para vender, ter um pouco de renda, e também para compartilhar, dividir com os que precisam aí. Então é uma tarefa assim, bem fundamental para esse próximo período aí. E se somando isso, nós vamos ter que intensificar esforços para tirar logo o Bolsonaro, para que a gente diminua o nosso sofrimento aqui. Então também é fundamental a gente ter um novo governo nesse próximo período, para a gente reconstruir o Brasil nesse próximo período. E o que é mais nobre na nossa militância, nos apoiadores, na classe trabalhadora, é uma cultura de solidariedade, né? É muito bonito nosso povo. Então a gente continua exercitando a cultura da solidariedade, da partilha, do cuidado, porque para nós erguer o Brasil é com nós mesmos. Então a nossa militância sabe disso, todo mundo que está nos acompanhando sabe disso, e agradecemos uma gratidão em nome do MST de todos que participaram, né? Mandaram as mensagens, estão curtindo, estão distribuindo, e seguimos em frente, porque temos muitas tarefas para fazer nesse próximo período aí. Então, contigo, Débora. Não só agradecer, né? Então, obrigada aí a todos e todas que nos acompanharam, que vão seguir nas lives estaduais aí agora, durante a tarde, né? No lançamento também do plano emergencial da reforma agrária popular nos estados, né? E dizer que estamos juntos, seguimos aí semeando, plantando, né? E com certeza a colheita, ela é certa. Né? Então, um grande abraço, viu? E tchau para todo mundo. Tchau, abraços.